Oi, gente, meu nome é Sarita e esse é o canal da Mucani Shop. E hoje eu vou falar para vocês sobre a concha Spondylus, que é essa concha marinha que ela é encontrada em toda a costa do Pacífico. Então, antigamente, para os povos pré-colombianos, isso aqui simbolizava muita fertilidade, simbolizava abundância e prosperidade. Porque quando aparecia essas conchas nas encostas das praias, que aliás, pelas descrições, pelos livros, eles falam que enchia a costa, ficava tudo vermelho. Então, para eles era um sinal dos deuses que mandavam essa concha para dizer que logo em seguida haveria muita, muita chuva. Que na verdade depois a gente acabou descrevendo isso como as correntes de Humboldt, mas que tem a ver com todo o clima, né? Então, para eles, como eles tinham essa relação mais íntima com a agricultura, com a fertilidade, com Pachamama, com Taita Inti, o sol. Então eles veneravam essa concha porque essa concha simbolizava essa transmissão do conhecimento. E depois, mais tarde, ela virou moeda de troca. Então você pode ver que a concha Spondylus, ela está presente na cultura desde o sul do Chile até o México, e ela viajou como moeda de troca, sendo assim feito vários artefatos, artesanatos, enfim, só pessoas nobres tinham Spondylus, né, nas suas casas ou nas suas bijuterias, e isso traz hoje para gente o significado de quão era importante a agricultura para os povos pré-colombianos e como eles se relacionavam com a natureza. Então aqui também está relacionado o feminino, porque simboliza uma vulva e por ser vermelha também. E então isso está relacionado intimamente com a agricultura, com a fartura, com a prosperidade. Então, isso era os valores dos povos pré-colombianos, dos incas e de tudo que eles tinham conexão com a natureza. Então, fica a dica para você deixar no seu altar e para você fazer alguma cerimônia de equinócio, de solstício, que envolva o agradecimento à agricultura, tá certo? Se você gostou do vídeo, deixe seu joinha aqui no canal, compartilhe e se inscreva. Gratidão! Tchau, tchau!